Piper, sit. You. Piper, sit. Sit. Sit down. Piper, sit. Piper, gotta sit. Down. Good girl. Yay, good puppy. Neta, essa é sorriso. Adivinha por quê? Sorriso! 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 Você é a cachorra do sorriso mais linda aqui dessa cidade! Você é linda! Você é muito linda, sorriso! Que sorriso lindo! Meu Deus, ela é linda!